pessoal, aqui quem tá falando é o Coelho, estamos aqui para mais um vídeo no meu canal, galera. E dessa vez estamos aqui com mais um vídeo de Steven Universo Ataque ao Prisma. Ou Attack the Light, né, que como muitos falam, né, que é em inglês no caso. Bom, o que que eu fiz, galera? Eu botei na thumb lá a logo do Ataque ao Prisma em português e botei aí no título Attack the Light, que muitos pediram, beleza? Que em inglês, né, sempre o povo gosta de inglês, meu Deus do céu. E bom, no último episódio paramos nessa fase 3 aqui, que já vamos pra ela. Mas antes eu quero avisar que caso meu áudio esteja um pouco diferente e ruim, com baixa qualidade, é que eu tô usando meu outro fone. Porque geralmente o que eu uso, galera, eu vou dar uma explicada aqui pra vocês no início. O fone que eu uso é o meu fone que tá quebrado, que não tem como escutar nada, mas o áudio dele deixa minha voz muito alta e boa. Então eu uso ele, mas como o Steven Universo eu quero deixar a música de fundo pra vocês do próprio jogo, que eu curto essa música do joguinho. Então eu tive que deixar esse meu fone aqui, que ele às vezes fica com áudio bom, às vezes fica com áudio ruim, ele é meio bipolar. E dá pra escutar música, beleza? Porque se fosse com outro não daria pra escutar música. Vocês entenderam, né? Então vamos agora prosseguir pra fase 3, que eu tô gostando muito de gravar isso aqui. Lembrando que eu já tô deixando os episódios todos desse jogo pronto. Então não vou conseguir ler os comentários de vocês, falar aqui no vídeo. Mas eu vou ter, se puder, eu vou estar sempre botando alguma coisa na edição. E vou estar lendo, respondendo vocês nos comentários, beleza? Então vamos lá. Isso parece mesmo um jogo de RPG. O que é esse tal de RPG? Olha como ela fala, mano. RPG. Ah, significa role-playing game. Oh, era isso que significa RPG? Eu não sabia. É tipo uma aventura super irada. Você explora cavernas, encara vilões e ganha tesouros. Ah, mano. É legal, eu não sabia disso. Depois sobe de nível. É tipo Pokémon, né? Pokémon tipo de RPG. Não sei se tô falando merda. Ei, isso parece o que nós já fazemos. Olha, o jogo tá praticamente nos dizendo que isso aqui é um RPG, tá ligado? Opa, tem um bicho ali na pedra, escondido. Nossa, ele acho que tá com proteção. Olha que massa, mano. Que doido. Uau, este cara parece ser durão. Ele é, Steven. Deixa ele comigo. Olha, Garnet. Vamos lá, Garnet. Ah, entendi. Para isso que serve esse quebra-escudo. Só que eu lancei um quebra-escudo muito bosta, né? Mas tudo bem. Essa habilidade também diminui a defesa. Use-a em qualquer alvo para potencializar seus ataques. Boa! Vamos usar Garnet de novo, né? Já para aproveitar aqui. Pau! E toma! Pô, mas esse cara é fortinho, hein? Ele aguentou um soquinho da Garnet. Vamos agora nos defender. Carai, ele fez o quê, velho? O cara é mais doido, mano. Vamos lá, então. Toma e toma! Ganhamos dele, beleza. Esse carinha acho que foi mais pra gente testar o poder da Garnet mesmo. XPzinho gostoso. Vamos lá então. Temos aqui pra cima e aqui pro lado. Eita, vai pro lado. Pra baixo, quer dizer, nunca. Emboscada, mano! Qual? Nossa, eu nunca caí numa emboscada, velho. Como assim? Opa! Apareceu isso aqui só automaticamente? O que é que eu faço? Cliquei na Garnet. Ah, não, fui eu que cliquei nisso. Eu cliquei no botão de pausa sem querer, eu acho. Beleza, tudo bem. Ai, meu Deus, eu não vi ele atacando a Garnet. Sacanagem, velho. Você mesmo que vai agora. Atacou a Garnet, agora toma. Agora vai Pear. Será que tem como a Ametista atacar os dois? Aquele lá tá debaixo da terra, né? Acho que não tem como, não. É, aquele lá tá debaixo da terra. Vamos ter que terminar turno. Não era pra eu ter usado a Ametista, mano. Cara, eu não defendi, mano. Porque eu não defendi, eu tenho problema. Vamos... Tá, vamos atacar ele. Vamos atacar ele primeiro. Vamos lá. Usa a Garnet, como sempre. Vai lá, Garnet. Nossa, esse bicho é muito forte, mano. Que isso? Vamos usar a Garnet de novo. Vai lá, Garnet. Vai. Aí, clica nele. Beleza. Ok. Rapaz. Garnet é brabo, hein, mano. Estamos com 41 de alguma coisa ali que eu não vi o que era direito. Ok, o geral subindo XP. Tem que batalhar com a pérola também na próxima. Vamos lá, Steven. Vamos dar alguma coisinha aqui pra eles curarem. Isso aqui é quietinho. Recuperar um pouco da... Harmonia, acho que harmonia é vida no caso. Eu quero usar. Ah tá, usa. Não, na pérola não, na pérola não. Caralho, eu usei na pessoa errada, mano. Que burrice, era pra eu ter usado na ametista. Coitada da ametista agora. Pra que pro lado tem que? Não tinha nada aqui pro lado, era só emboscada mesmo que a gente caiu. Merda, hein. Temos uma emboscada por nada, galera. Que isso. Uau. Dê uma olhada nessa mulher triângulo. Nossa, Steven, parece um ídolo ancestral de prisma. Vamos ver, deve haver algum procedimento especial de ativação.
Tente dar um soco. Que isso? Ah, não fale bobagem. O que você acha, Steven? Ah, meu Deus, agora chegou, sobrou pra mim. Vou ter que voltar. É, sabia. Talvez só um toque. E se dermos um oi? Vamos lá, se dermos um oi. A Metista ficou tipo, qual é, Steven? Bela solução, Steven. Chato. Boa. Ah, sei lá, gente, dá um oi, né? Opa, uhul, conseguimos aqui, ó. O que a gente escolhe? Dá pra gente... Olha o biscoito gatinho que a Metista tá precisando. Ah, não, esse aqui é pra comprar, mano. Qual foi? Ah, mas eu tenho 41, né? Será que a gente compra, galera? Será que vale a pena? Não sei se vale a pena. Vamos comprar, né? Comprei biscoito gatinho mesmo. Tô nem aí. Vamos vir aqui pro lado. Temos um baú aqui do lado. Boa. Ah, pegamos a chave já. Olha, encontramos a chave sem até procurando ela. Beleza, então. Agora é só a gente subir aqui e abrir esse negócio. Mas antes, vamos dar um biscoitinho. Dessa vez pra pessoa certa. Pra Ametista. Ok. Eu dei pra pérola de novo, mano. Qual foi? Ah, não, não, não. Você tá tirando com minha cara. Você tá tirando com minha cara. Aparece aí. Não, aparece. Aparece dessa vez. Caralho, a Ametista não aparece, velho. Aparece. Aê, agora sim, ó. Caralho, isso aqui tá errado demais, hein. Ó, vamos agora dar biscoito gatinho pra pessoa certa. Ametista. Isso. Qual foi? A Ametista tava precisando, mano. Que sacanagem com a Ametista, né, coitada? Meu Deus do céu, gente. Desastre total. Ué. Outra barreira de luz? Mas usamos todas as nossas chaves. Difícil. Espera aí, galera. Parece que há algo estranho naquela parede. Sim, eu também percebi. Eu percebi algo de estranho. Caralho, encontramos uma passagem secreta. Uma sala escondida. Super secreta. Eu sempre quis encontrar uma dessas. Teremos que ficar de olho em salas secretas de agora em diante. Ah, agora sobrou, mano. Agora que ferrou. Tem vendo, você encontrou uma piscina de cura. Ai, que legal, piscina de cura. Agora a gente pode se curar, né? Que coisa boa. Chave índigo. Boa, conseguimos mais uma chave. E o que a gente faz nessa piscina aqui, mano? Eu quero saber se tem como fazer uma coisa nessa piscina aqui. Aê, curou todo mundo, curou geral. Nem precisava comprar aqueles biscoitos quietinhos, mano. Vacilei. Vamos usar a chavezinha aqui agora. E vamos prosseguir o game. Opa, mais um baúzinho aqui no gamer. Gamer. Medalha de alguma coisa. A gente vai precisar dessas medalhas, hein, eu acho. Legal, encontrei uma coisa. Você encontrou uma medalha. Toque no botão do menu. Ok. Medalha. Toque em uma medalha para selecioná-la. Medalha da deusa da lua. Aumenta a defesa em 25% contra inimigos azuis índigo. Só pode usar na pérola e na ametista, ó. Toque na gem em que você gostaria de entregá-la. Eu quero a história de entregá-la pra pérola. Ok. Você pode tirar uma medalha de um personagem ou entregá-la a outro a qualquer momento. Ok. Ok. Beleza. Vamos lá. Então tá, galera. Ah, meu Deus. Quantos bichos agora? Cada vez um bicho novo diferente. Tá ficando complicado isso aqui, hein? Então vamos lá. Vamos começar. Vamos usar um pouquinho da pérola, vai. Na verdade não, galera. Não, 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 não. Vamos usar da Garnet. Calma. Tem que voltar aqui. Aí, beleza. Vamos usar o da Garnet aqui pra quebrar esse escudo. Aê! Conseguimos uma potência boa, hein? Uhul! Quebramos o escudo de prima. Agora vamos usar a Garnet a última vez. Depois a gente usa mais a pérola. Ai, cliquei na hora errada. Ela só deu um soquinho. Calma, não. A gente ainda tem aquele negócio, né? Pra gente usar, ganhar mais coração. Mas depois eu uso isso aqui. Agora não. Ai, não tô conseguindo defender, pessoal. Tá difícil, hein? Tá difícil. Beleza, ele não fez nada. Aê, defesa, boa. Defendi de novo. Agora sim, tô começando a pegar o foco aqui do negócio. Tem que pegar o foco. Vamos aqui, carambola. Usar uma carambolazinha pra gente conseguir mais. Beleza, vamos agora usar a Garnet de novo. Dessa vez vai, hein. Ah, papai. Agora vamos usar a ametista. Ok. Será que a gente usa a ametista de novo, a pérola? Caralho, mano, vamos ametista de novo que eu... Que estratégia aqui, né? Aqui é estratégia. Vamos terminar essa partida, ok. Ai, não consegui defender a pérola, mano. Coitadinha da pérola. Aê, defendi a ametista. Ah, a ametista agora se defendeu muito, hein. Uhul, a ametista é que tá com mais vida. Steven nem se fala nele no batalha, esse bostinha. Então vamos usar a Garnet. Ai, não consegui usar o negócio, mas tudo bem.
Agora vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa com a pérola, né? Então vamos lá, usar a pérola um pouquinho. Aê, consegui! Isso aí, pérola, vamos lá. Usa mais uma vez. Esse aqui, só por precaução. É, moleque. Só por precaução pra ver se já foi mesmo. Esse aqui acho que ainda vai ficar vivo. Ah, ficou nada, foi embora. A pérola eliminou todos. E eu consegui usar quase todo mundo dessa vez, hein? Gostei. Steven subiu de nível, fazendo nada, sendo carregado. Desbloqueou o escudo de bolha. Proteja uma gem com uma bolha e impeça qualquer ataque. Ô, louco, gostei. Isso aí, Steven. Desbloqueou o escudo de bolha, parabéns. Próxima fase. Eu acho que é assim, galera. Vai ser assim, todo episódio vai ser duas fases. Vamos mais uma fase aqui. Todo episódio a gente vai duas fasezinhas. Acho que vai dar bom, assim. Carregando. Steven, mó bonitinho o Steven ali, velho. No meio. Opa, já temos um baú ali do lado, como podemos ver. Vai ter diálogo, quer ver? Não, pior que nem teve diálogo agora de início. Capacete de alguma coisa que ele pegou. O que foi? O que é isso aqui? Capacete de ciclista. Aumenta a defesa de uma gem por 5 rodadas. É isso aí, então. Vamos prosseguir aqui. Eu quero que essa série dure muito. Quero que essa série seja bem legal. E diálogo. Que ótimo. Esta parede horrorosa está no nosso caminho. Essa não é uma parede qualquer. É uma parede quebra-cabeça super, super secreta e misteriosa? Bem, mais ou menos isso. A cara do Steven. Hora de usar a cabeça, Steven. Literalmente. Não duvido nada que ela esteja falando literalmente. Tá bom. Aí, parede quebra-cabeça. Vou montar você. É elementar. Só precisamos... Diga a senha secreta. Põe a coisa nos buracos. Acho que é pra pôr coisa no buraco, né, mano? Faz sentido. Ah, ganhei pontos. Bom trabalho, super detetive. A Garnet sem expressões, como sempre. Precisamos encontrá-las primeiro. Vamos começar a procurar. E é agora que começa... Olha, desbloquear golpe duplo. É, maluco, conseguimos um golpe da ametista aqui. Alguém vai atacar a gente. Juro que eu pensava que alguém ia atacar a gente. Ok, conseguimos um baúzinho aqui. Biscoito gatinho, aí sim, hein. Acho que não vale muito a pena comprar aquele biscoito gatinho, não. Ah, bosta, emboscada. Tem que tomar cuidado com emboscada, véi. Caralho, não posso ficar boiando assim, não. Meu Deus do céu. Vamos lá, então. Ó, aquele bicho já tá voando ali, véi. Cara, eles vão atacar primeiro? Eles atacam primeiro, é verdade. Eles que fizeram emboscada na gente, né? Tem como atacar ninguém agora? Só ametista. Então vai lá. Ó. Ó, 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 que massa, galera. Que foi isso? Eu não entendi, mano. Como assim? Ah, não, mano. Eu não entendi o ataque da ametista, mano. Ah, galera. Eu não entendi como é que funciona esse ataque da ametista. Putz, não defendi a pérola. Ai, não defendi a Garnet, mano. Aí, defendi agora. Mano, a Garnet vai morrer. Não, não consegui defender a pérola também. Caralho, galera. Caralho, mano. Ô, ametista, que ataque bosta foi aquele, velho? Qual foi? Vai, toma. Toma agora, ó. Vamos eliminar logo esses bichos aqui. Toma. Ok. E agora vai mais um da Garnet, vai. Pra eliminar logo esses bichos. Uhul! Já foi um. Ok. Olha, conseguimos uma carambola boa. E mais uma estrelinha pra pérola, vai. Vamos ver se a gente já consegue tirar esse aqui. Isso. Quase. Não saiu, foi por pouco. A gente já conseguiu uma carambola. Talvez a gente use a carambola no próximo, hein? Ai, esqueci de... Ó, aquele bicho já se enterraram ali. Vamos usar a pérola pra tirar esse aqui. Só por precaução, ataque duplo. Beleza, vamos lá, Steven. Me dá uma carambola. Ah, Steven tem como proteger as pessoas, né? Acho que Steven também tem esse poder de curar. Se vocês, eu tinha esquecido desse poder do Steven. Ele curou a garantia aqui. Já que a gente não vai conseguir usar nada, né? Então vamos curar. Ok, curamos. Terminar round. Round 2. Ah, não defendi a tempo. Vai lá, a gente consegue dessa vez. Ah, consegui, papai. Vamos lá. Vamos focar em derrotar esses caras agora. Boa. Vai lá, ametista. Vamos usar uma carambola. Vai. Vamos usar a carambola. Ok. Mais uma carambola, então. Vou usar o golpe aqui da ametista.
Eu não entendi como é que funciona aquele outro golpe da ametista, então eu não quero arriscar usar ele ainda, beleza? Não vou arriscar usar ele. Quem eu curo? Cura a pérola. E sobra mais um ataquezinho da pérola pra ir aqui. Beleza. Vai! Ah, agora no próximo a gente vai focar em derrotar esses caras, hein? Que a gente não pode perder, não. Ai, meu Deus. Terminar turno, vai. Vamos ficar com um bocado aqui. Defendemos! Tamo como, pessoal? Ah, não defendemos, não. Ai, meu Deus. Socorro, Garnet. Não morra, Garnet. Garnet. Biscoito gatinho. Vai, Garnet. Toma biscoito gatinho. Isso aí, Garnet. Tamo junto. Agora perde, otário. Ah, toma. Que isso. Acho que nem precisava, né, ter aguentado mais um round. Acho que dava pra gente ter dado um suquinho nele. Ah, mano, vai só com Garnet, não é nem aí. Garnet vai se vingar aqui, ó, por eles terem deixado ela quase mortinha. Garnet se vingou. Conseguimos! Nossa, as duas subiram de nível. Vamos lá, o que a gente aumenta na Garnet? Harmonia, sorte e defesa. Acho que eu vou aumentar a harmonia. Ficar mais fortezinha com a harmonia, beleza? E a pérola desbloqueou a arremesso de lança. Boa! Esse daí eu sei como usar o da pérola. O da ametista que eu não entendi muito bem como usar. E agora a gente não vai ficar mais voltando pros lugares não, beleza, galera? A não ser que a gente tenha que voltar. Aê, pedra preciosa. Conseguimos uma pedra preciosa. Pessoal, saca só aqui. O quê? Ah, pedra preciosa. Beleza, a gente conseguiu uma pedra. Vamos descer aqui. Desce. Ai, meu Deus. Olha quem tá esperando a gente. Ih, quem tá esperando a gente. Já vamos ter que começar como? Né? Na verdade, não. Acho que eu não vou curar ninguém, não. Acho que eu vou usar essa bolha do Steven aqui. Pra proteger a Garnet. Então, vamos usar o da Garnet agora. Vamos usar nesse bicho logo aqui, vai. Vixe, será que a gente tirou a bolha? Ah, não. A gente fica protegido na bolha ainda. Beleza. E agora, vamos usar o da Pérola. Será que a gente consegue bater neles? Ah, a gente ainda tá batendo no escudo. A gente ainda tem que tirar o escudo com a Garnet. Beleza. No caso, a gente ainda tem que tirar o escudo deles, né? Carai. Ah, destruiu a bolha, no caso, agora. Ai, defendi. Mas a Garnet tá com pouca vida, mano. Vai. Biscoito gatinho. Pra Garnet. Biscoito gatinho. Isso, biscoito gatinho pra Garnet. Carai, tá difícil, hein? Hoje tá difícil. Vamos quebrar o escudo desses otários. Foi forte, hein? Esse aí foi forte. Quebramos. Vamos quebrar o escudo mais uma vez. Não tem como, então a gente usa isso aqui da Garnet nele aqui. Ok. Toma, pai. Que isso. Não tem como a gente usar mais nada, porque a gente já usou o biscoito gatinho na Garnet, então, né? Cara, os caras adoram focar na Garnet, né? Ai, pegou a ametista. A ametista foi bufada, mano. Não, ametista. Cara, vamos usar aqui nele pra tirar logo esse carinha daqui. Beleza, Garnet. Garnet é que mais ajuda aqui, vem. E... Oh, moleque, que isso. Ixi, ainda apanhou, mano. Tomou dano ainda. Bem feito. Vamos usar esse aqui que eu quero logo... Não quero arriscar, não. Vamos lá. Vai lá, Garnet. Dá mais um soquinho nele. E depois usa a pérola. E vou ter que dar um jeito de curar elas, né? Porque elas são muito fracas. Não posso ficar perdendo assim, não, mano. Vida. Vida de graça, tá ligado? Perdendo assim. Ok. Mais um pra vala. Tomara que a gente consiga coisa boa no baú, né? Agora que eu vi que tem um baú. A ametista acho que vai voltar ali. É, voltou, mas ela tá doentinha, né? É, vermelha. Vamos lá ver se tem coisa boa no baú. Coisa boa, coisa boa. Puxa, é a pedra, mano. É só a pedra, tá ligado? É só um tesouro super secreto, nada demais. Caralho, só isso, né? Vamos ver o que a gente tem aqui, não. Ou vamos ver o que a gente tem aqui, não. Vamos ver o que a gente tem aqui, né? Opa! Mais um. Vamos ver o que a gente tem pra comprar aqui. Ah, mano, nada que eu queira, não. Nada que eu queira. Vamos vir pra cá agora. Agora vamos vir pra esse lado. Opa, uma sala secreta. Vamos ver esse baúzinho aqui. Nossa, outra sala secreta. Aposto que ninguém sabia que isso estava aqui. É, ninguém deveria saber, não. Ah, ninguém consegue encontrá-las como você, Steven. Quando precisar de uma sala secreta, é só me chamar. Bosta, hein? Vamos pegar esse baúzinho. Por favor. Medalha, opa, mais uma medalha. Mais uma medalha. Essa medalha é o quê? Pode queimar inimigos no ataque ou no bloqueio. Isso não...
Afeta inimigos azuis ou vermelhos. Ah, vamos usar na Garnet, tem como usar? Ah, moleque. Vamos usar na Garnet então, deixar ela mais potente do que já tá. Vamos descer aqui pra ver se tem alguma coisa. Ok. Ah, mais inimigos. Vai, habilidade. Conseguimos. Alguém vai subir de nível? Ninguém. De boa, então. Cura a vida de todos aqui. Caraca, quanto baú, mano. Carambola, carambola. Oh, melhor do que carambola. Aquele café da manhã lá do episódio do Steven, mano. Aquele café da manhã perfeito. Ah, três carambolas. Boa. E vamos ver o que tem aqui nesse baúzinho. É lágrima de alguma coisa. Será que é mais um negócio aqui? Não, não é. Eu acho que não. Não, não é não. Pensei que era alguma medalha ali. Não é não. Ah, chama mais um aqui. Pedra preciosa índigo. Opa, legal. Uma pedra preciosa, super secreta. Bom trabalho, Steven. Ele tá falando dele mesmo, mano. Que estranho. Ó, a gente dá a volta ali. Vamos logo sair daqui pra gente não ser emboscado. Isso aí, agora vamos colocar todas as pedras aqui, né? Ó. Ó. Ó, galera. Todas as pedras, mano. Nossa, mano, que legal. Conseguimos. Somos os melhores no quebra-cabeça. Tá, esse quebra-cabeça foi o mais fácil da minha vida. O único... Ah, mano, mais um quebra-cabeça. Ah, não, outra. Ei, essa tem buracos vermelhos. Então precisamos encontrar pedras vermelhas. Não vamos encontrar pedras vermelhas nessas cavernas. Então como sabemos o que há do outro lado? Teremos que voltar mais tarde. Ah, cara. Como assim teremos que voltar? Ah, eles vão ter que voltar mais tarde. Beleza, então. Então, pessoal, o episódio vai ficando por aqui. Eu quero agradecer muito você que assistiu o vídeo até agora, tá? Fiquem ligados nos próximos episódios aí pra vocês verem e como vai ser essa aventura aqui de Steven Universo, beleza? Tamo junto, muito obrigado por você que assistiu até agora, muito obrigado pela sua visualização e até o próximo vídeo. Falou!